você vai acompanhar a partir de agora, aqui na NBR, as notícias do governo federal que foram destaque durante esta semana. Presidenta Dilma Rousseff anuncia medidas para combater os efeitos da seca no Nordeste. Toma posse o novo ministro dos Transportes. Inaugurada em Salvador, a Arena Fonte Nova. O estádio vai ser palco da Copa das Confederações neste ano e da Copa do Mundo em 2014. Notícias da Semana começa agora. O número de brasileiros que compram armas de fogo caiu 40% depois do Estatuto do Desarmamento. É o que aponta um estudo divulgado pelo IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. O levantamento do IPEA teve como base a pesquisa de orçamentos familiares do IBGE. Segundo o estudo, o número de armas compradas pelos brasileiros a cada ano caiu de 57 mil em 2003 para 37 mil em 2009. A única região que apresentou crescimento da demanda foi o Sul, onde a compra de armas por pessoa cresceu 21%. O estudo também mostra que os homens têm 8 vezes mais chances do que as mulheres de comprar uma arma, mas a demanda masculina caiu 45% após o Estatuto do Desarmamento. Jovens entre 20 e 29 anos lideram a compra de armas, superando em 172% as pessoas mais velhas. Analfabetos e quem tem poucos anos de escolaridade compram 2 vezes mais. E a proporção de compradores de armas no campo é quase 400% maior do que nas metrópoles. Nós estamos cada vez mais conscientizando a população de que ele deve exigir do Estado que os agentes de segurança sejam capacitados para sua proteção e não ele ter uma arma para sua proteção. A entrega da arma significa a entrega da cultura da violência. Os suspeitos e os condenados por crimes hediondos ou violentos vão ser submetidos ao exame de DNA. As amostras vão ser armazenadas num banco de perfis genéticos e poderão ajudar na solução de novos crimes. O laboratório do Instituto de Pesquisas de DNA Forense do Distrito Federal é o mais antigo do país. Aqui estão guardadas mais ou menos 25 mil amostras de sangue, saliva, cabelos e outros vestígios recolhidos em cenas de crimes. Análises de DNA feitas no laboratório indicam com bastante precisão se esse material pertence aos suspeitos e assim ajudam a esclarecer os delitos. O DNA é um código genético que, como as impressões digitais, nunca se repete. O exame de DNA, ele não só consegue, muitas vezes, vincular uma pessoa a uma cena de crime e, com isso, a poder condenar aquela pessoa se ela realmente, enfim, for culpada por aquele crime, mas inocentá-la caso ela não seja a responsável ou a culpada por aquele crime. Laboratórios como o da Polícia Civil do Distrito Federal existem também em 15 estados brasileiros, mas muitas amostras ficavam armazenadas sem análise porque, de acordo com a Polícia Federal, em 80% dos casos não existe um suspeito que pode ter o DNA comparado com os vestígios. A partir de agora, todos os condenados por crimes hediondos ou por crimes violentos contra a pessoa, como homicídio ou estupro, vão ter de fornecer material genético que vai ficar armazenado nesses bancos para ser comparado com amostras encontradas em cenas de crimes. A lei regulamentada agora também cria o Banco Nacional de Perfis Genéticos, que vai permitir o intercâmbio de informações entre os estados. Isso vai ser fundamental para se estabelecer a autoria de diversos crimes no país. O Banco Nacional de Perfis Genéticos, que funciona na Polícia Federal em Brasília, tem amostras de todos os bancos estaduais. As informações ficam em poder do Ministério da Justiça até a prescrição do crime e o acesso aos dados é restrito. Esse banco não vai ser disponibilizado, não vai ser de consulta generalizada. Então, você não vai poder, né, na hora de saber sobre uma outra pessoa, você não vai poder saber se ela está cadastrada ou não no banco de dados, né? Só quem vai saber disso é o juiz criminal daquele caso, ele vai saber disso, né? Mas não corre o risco das pessoas serem estigmatizadas por causa disso. Durante reunião da Superintendência do Desenvolvimento do Nordeste, a SUDENE, a presidenta Dilma Rousseff anunciou novas medidas para combater os efeitos da estiagem no Nordeste. A seca que atinge a região é considerada a pior dos últimos 50 anos. Foram entregues também equipamentos para melhorar a infraestrutura de municípios do Ceará.
A presidenta anunciou a prorrogação dos programas Garantia Safra e do Bolsa Estiagem, programas que auxiliam produtores rurais que passam dificuldades por causa da estiagem. Anunciou também a ampliação de linhas de crédito e a renegociação das dívidas dos agricultores daquela região. Nós autorizamos para todos os produtores de municípios da Sudene, com situação de emergência reconhecida pelo governo federal, a prorrogação do pagamento das dívidas contratadas no período de 2012 a 2014 por um período de 10 anos, com início de pagamento, no caso dos agricultores empresariais, em 2015. No caso dos agricultores familiares, para 2016. A presidenta alertou que a seca ainda deve se estender por alguns meses. Por isso, o número de caminhões-pipas do Exército que atendem o semiárido deve crescer para mais de 6.100 veículos, um aumento de 30%. Eles vão abastecer mais de 770 municípios. Também será oferecido apoio para a compra de 340 mil toneladas de milho para a alimentação dos animais nos meses de abril e maio. Além disso, vão ser construídas cisternas para o consumo humano e produção. Consideramos que as cisternas de produção são estratégicas nesse momento que nós vamos ter de iniciar dois processos, que é salvar os rebanhos existentes e nos preparar para ter, de fato, uma estrutura mais robusta para não ter, a cada seca, uma perda de rebanhos como houve desta vez. Ao todo, o governo federal deve gastar cerca de 9 bilhões de reais com medidas de combate aos efeitos da seca. Dilma Rousseff pediu união entre os poderes estaduais e federal para combater os problemas provocados pela estiagem. Além da reunião com a Sudene, a presidenta também fez a entrega de retroescavadeiras e máquinas motoniveladoras para municípios do interior do Ceará. Ao todo, foram entregues 31 retroescavadeiras e 30 motoniveladoras. Elas serão destinadas a 59 municípios cearenses e devem beneficiar 257 mil habitantes e 37 mil agricultores familiares do estado. Para os municípios que estão na região do semiárido ou em região na qual foi decretada emergência e reconhecida pelo Ministério da Integração, nós, compreendendo a situação especial, crítica em que ele se encontra, vamos entregar uma moto niveladora, uma reta escavadeira, um caminhão caçamba e mais um caminhão pipa com reservatório flexível e uma pá carregadeira. Por que essas cinco? Por que essas cinco? Porque isso dará maior autonomia para o município, maior autonomia para ele atuar junto às comunidades que são aquelas que integram a sua região. A presidenta Dilma também participou da assinatura do termo de compromisso para a construção da barragem de Lontras, para minimizar a seca no Ceará. O empreendimento faz parte do PAC 2. Mais um estádio pronto para a Copa do Mundo. Desta vez foi a Arena Fonte Nova em Salvador, na Bahia. O estádio, que também vai receber jogos da Copa das Confederações, custou mais de 590 milhões de reais e tem capacidade para 55 mil torcedores. A Arena Fonte Nova foi o terceiro estádio a ficar pronto e se une agora ao Mineirão em Belo Horizonte e ao Castelão em Fortaleza. Salvador vai receber 3 jogos da Copa das Confederações e 6 da Copa do Mundo. Na inauguração da Arena Fonte Nova, o público nas arquibancadas era de operários que trabalharam na obra. Ao lado do governador da Bahia, Jacques Wagner, a presidenta Dilma Rousseff foi até o centro do gramado e foi a primeira a testar o novo campo do estádio. A presidenta também foi homenageada com um presente, dado pela primeira operária mulher do estádio, uma flor de ferro feita com material do antigo estádio Fonte Nova, demolido para dar lugar à nova arena. Essa obra é uma obra de respeito à população de Salvador e de respeito ao Brasil, porque receber a Copa das Confederações, a Copa do Mundo, as Olimpíadas, é algo que honra a todos nós brasileiros. Eu tenho certeza que nesse ano e no ano que vem, nós vamos dar um show de bola, também fora das nossas quatro linhas. Daí a importância desse estádio.
A capacidade é para 55 mil torcedores. Todos os assentos são cobertos. O público visitante também vai contar com 90 camarotes, restaurante panorâmico e 2 mil vagas de estacionamento. O investimento na Arena Fonte Nova é de mais de 590 milhões de reais. Cerca de 323 milhões são de financiamento do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Toda cidade grande do mundo tem um estádio. Salvador tem a Fonte Nova. Salvador tem um estádio com o seu jeito, com a sua personalidade, com a sua história, com a sua identidade. E na inauguração da Arena Fonte Nova, foi anunciado pelo governo federal o investimento de 2 bilhões de reais para a implantação do metrô de Salvador e de vias estruturantes para melhorar o trânsito na capital baiana. Vamos interconectar ônibus urbano e metrô. Serão, portanto, um conjunto de ações para beneficiar aqui a economia da região e a população. O novo ministro dos Transportes tomou posse na última quarta-feira. Ele substitui Paulo Sérgio Passos, que foi indicado para a Agência Nacional de Transportes Terrestres. Na cerimônia de posse, a presidenta Dilma Rousseff destacou a importância do Ministério dos Transportes para o desenvolvimento do país. A presidenta lembrou que a missão do novo ministro César Borges é tornar o Brasil mais moderno e eficiente. Essa é a desafiadora missão de transformar o Brasil num país moderno e eficiente, mais competitivo, cada vez mais justo e desenvolvido. Dilma Rousseff afirmou que antes do programa de aceleração do crescimento, o Brasil ficou muitos anos sem investir em projetos de rodovias, ferrovias e portos. Lembro que em 2007, quando lançamos o programa de aceleração do crescimento, faziam muitos anos nos quais não tinha havido investimento significativo na área de transporte no nosso país. Para acelerar as obras, a presidenta ressaltou a importância do regime diferenciado de contratação, que agiliza as licitações e as parcerias com a iniciativa privada, como a que prevê 133 bilhões de reais para a construção de ferrovias. Eu tenho certeza que essa parceria que nós nos propomos a fazer com o setor privado, na qual somente nessa área serão investidos 133 bilhões de reais, é algo crucial para o Brasil e constitui apenas a primeira etapa, fazer 7.500 quilômetros de rodovias e 10 mil quilômetros de ferrovias. O novo ministro tem 64 anos, é de Salvador, é formado em engenharia e é também empresário. Na vida política, César Borges foi deputado estadual, governador do estado da Bahia por 2 mandatos pela antiga legenda do PFL e senador até 2011 pelo Partido da República. O novo ministro, César Borges, garantiu que vai acelerar as obras de estradas e ferrovias. O que nós vamos agora é acelerar, é pisar no acelerador para realizar, transformar o mais rápido possível a melhoria das nossas estradas, das nossas ferrovias, dos nossos acessos aos produtos agrícolas que precisam e aos portos brasileiros. É esse trabalho que nós vamos fazer, procurar dar eficiência operacional cada dia maior ao Ministério do Transporte. Mais crédito e menos inadimplência. O Banco Central divulgou que o volume de crédito aumentou mais de 16% em 2012. E o brasileiro está mais em dia com as contas. Nas grandes cidades, as ofertas de crédito estão por toda parte. Para financiar a viagem dos sonhos, a casa de praia ou o automóvel da família. Promessas de crédito descomplicado, rápido, para pagar em dezenas de prestações. Tantas facilidades conquistaram seu Vasco. Esse vendedor de marmitas não pensou duas vezes. Financiou um carro novinho. Hoje, o veículo serve como ponto de venda em um centro comercial de Brasília. Para bancar as 48 prestações mensais de R$ 630, seu Vasco já fez o cálculo. Eu pretendo ficar o tempo que for necessário, que tiver uma freguesia boa,
E tem que vender pelo menos 50, 60 por dia para poder conseguir pagar as marmitas. O dinheiro na praça aumentou, emprestado pelos bancos a pessoas físicas e jurídicas. O Banco Central divulgou nesta quarta-feira que o volume de crédito cresceu 16,4% em 2012. O crédito cresceu em modalidades que a gente chama de modalidades mais seguras, que tem inadimplência mais baixa, como é o caso do crédito imobiliário, crédito consignado. Isso, inclusive, favoreceu a uma estabilização e até redução da própria inadimplência. Mesmo com aumento de crédito no mercado brasileiro, o relatório de estabilidade financeira do Banco Central mostra que no segundo semestre de 2012, a taxa de inadimplência caiu para 5,6%. Nos seis meses anteriores, esse índice foi de 5,9%. Caiu porque reduziu-se juros, com isso então você reduz o custo do crédito. E também porque, digamos, as safras de crédito mais recentes estão com qualidade superior àquelas que apresentaram uma inadimplência maior. O relatório também apontou queda no comprometimento da renda das famílias com o pagamento de dívidas e de juros dessas dívidas. Em dezembro passado, 21,9% da renda foram para pagar dívidas. Em junho de 2012, esse percentual chegava a 22,9%. Alívio para quem tirou as contas do vermelho e tem conseguido fechar o mês sem dívidas. Sente aliviado, né? Mais livre, né, para poder comprar mais, né, e não ficar tão sufocado no fim do mês, né? É controlando a despesa, entendeu? Para não ter que fazer dívida, porque a pessoa com dívida não dorme tranquila. É um estresse a menos, né? Quem deve fica estressado, né? E quem não deve, pelo menos esse estresse é a menos. A vida já é toda estressada, né? E quem deve é pior ainda. E os serviços bancários vão ficar mais transparentes. É o que prevêem novas regras aprovadas pelo Banco Central e que fazem parte do Plano Nacional de Consumo e Cidadania, lançado em março. Agora, com mais informações, os clientes vão poder negociar com o gerente e comparar preços na hora de contratar pacotes bancários e operações de empréstimos e de câmbio. Entender e poder comparar os pacotes de serviços oferecidos pelos bancos, os valores das taxas e as parcelas pagas pelos empréstimos. Alguns consumidores, na correria do dia a dia, têm dificuldade para conseguir essas informações e exercer o direito de escolha. A senhora sabe quanto que a senhora paga pelas tarifas dos serviços do banco? Não tenho a mínima ideia. Falta, sim, informação dos bancos, né? Poderia informar melhor para a população, para os clientes. Você gostaria que as informações fossem mais transparentes? Com certeza. Até por falta de tempo, sabe? Mas com certeza eu queria que fosse bem explícito, tivesse uma cartilha. Para aumentar a transparência das informações ao consumidor, o Conselho Monetário Nacional aprovou 3 resoluções. Entre as medidas está a criação de pacotes padronizados obrigatórios, que todos os bancos devem oferecer. O objetivo é aumentar a comparação e os preços competitivos na hora em que o consumidor for contratar os serviços bancários. A nova regra determina que os bancos têm que oferecer 4 pacotes bancários. Então, ele pode oferecer muito mais do que isso, mas pelo menos 4 pacotes de tarifas eles têm que ser oferecidos. De tal forma que o banco, todos os bancos têm que oferecer os mesmos pacotes. Que o cliente possa comparar banco A, B e C com aquelas tarifas que estão mostradas ali. Se não interessar a ele aquela relação de tarifas, ele sim pode pedir ao banco um novo tipo de pacote de serviço. Outra mudança é com relação às operações de empréstimo. Agora, todos os encargos e despesas devem ser informados no ato da contratação. Em todas as operações de crédito, os bancos são obrigados a entregar para ele, para o cliente, uma planilha chamada CET, C-E-T, custo efetivo total. Nesta planilha é discriminado todos os itens de custo dessa operação de crédito. Então, um custo é o próprio capital que ele está pegando emprestado, o próprio dinheiro, quanto é de taxa de juros, quanto é de tarifa, quanto é de impostos. Isso forma um percentual no final que dá o verdadeiro custo que o cidadão tem com aquela operação de crédito. As novas regras também abrangem as operações de câmbio. As instituições que operam vendendo câmbio
tem que mostrar o real custo dessa operação para o cliente. Ou seja, tem a taxa de câmbio em si e tem também tarifas e impostos que incorrem nisso. Então, se ele comprou, se ele entregou determinados reais para o banco, ele vai saber quantos em moeda estrangeira ele vai receber, sabendo certinho se isto é. Quanto é a taxa de câmbio, quanto é a tarifa, quanto é o imposto. Com as mudanças, o cliente sai ganhando. Então, essas três medidas que se somam a diversas medidas que têm sido adotadas nos últimos anos de aumento da transparência para o consumidor, melhora a comparabilidade, melhora as condições de o cliente poder comparar e escolher os bancos que melhor lhe atendem. Foi criada nesta semana a Secretaria da Micro e Pequena Empresa. A nova pasta, com status de ministério, vai ter a missão de elaborar ações e projetos que fortaleçam as micro e pequenas empresas do país. Para marcar o Dia Mundial de Conscientização sobre o Autismo, celebrado no último dia 2 de abril, foi lançada uma cartilha com dicas para que profissionais de saúde possam fazer o diagnóstico do transtorno com mais rapidez. A psiquiatra Maria Helena tem dois filhos com autismo. Os gêmeos, hoje com 17 anos, foram diagnosticados aos 3 anos de idade. Ela conta que, mesmo sendo profissional de saúde, não identificou rapidamente o transtorno dos meninos. E, segundo ela, ainda hoje muitos médicos têm dificuldades para reconhecer o autismo. Tem vários sinais de desenvolvimento de habilidades sociais que muitos dos médicos formados hoje em dia não foram treinados ou habilitados para reconhecer quando há alteração nessas áreas. Marisa, presidente da Associação Brasileira de Autismo, também tem um filho com o transtorno. Ela conta que os médicos devem estar preparados para reconhecer o autismo porque o diagnóstico precoce melhora o desenvolvimento dessas crianças. Você tem que ter um trabalho muito específico com eles desde pequenininho para que essa comunicação aconteça. Tem muitas pessoas com autismo que falam, que cantam, são ecolálicos, repetem as falas, repetem frases e não conseguem se comunicar. Então, todo esse trabalho, o ideal é você fazer o mais cedo possível, o mais rápido possível, que a criança está com o cérebro em aprendizagem, né? O cérebro se formando. Nesta terça-feira, o ministro da Saúde apresentou a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. Profissionais das unidades de saúde vão ser capacitados para reconhecer o transtorno. O ministério também apresentou uma cartilha com as diretrizes para o atendimento dessa população. A cartilha lançada pelo Ministério da Saúde vai servir como um guia para os médicos. O texto traz orientações que vão ajudar a identificar logo nos primeiros anos os chamados transtornos do espectro do autismo e mostra como devem ser o tratamento das crianças e o apoio às famílias. Ter diagnóstico precoce é o primeiro passo para dotar essas crianças de todas as possibilidades de ter uma vida normal, de ir para a escola, de se socializarem e de trabalhar. Essas são as boas experiências, mas é fundamental o diagnóstico precoce, é isso que as diretrizes disseminadas em todas as milhares de equipes de saúde da família, unidades básicas de saúde, centros de reabilitação que estamos construindo em todo o país, possa dar de melhor cuidado a essas crianças. Os planos de saúde vão ser obrigados a criar ouvidorias. A ideia é reduzir o conflito entre usuários e as operadoras. A nova regra foi publicada nesta semana e as empresas vão ter 180 dias para se adequar. Hospitais públicos e particulares vão ser obrigados a fiscalizar regras sanitárias e padrões de atendimento por meio dos núcleos de segurança do paciente. O objetivo é prevenir e reduzir a incidência de erros durante o atendimento e também a internação. O Programa Nacional de Segurança do Paciente quer evitar os casos em que, por exemplo, um alimento é injetado na veia de um paciente no lugar de um remédio, ou situações em que um membro do corpo é operado por engano. De acordo com a Fundação Oswaldo Cruz, de cada 1.000 pacientes atendidos em hospitais, 76 sofrem um desses chamados eventos adversos. O programa estabelece que essas ocorrências deverão ser obrigatoriamente comunicadas às autoridades de saúde. É uma regra que obriga os hospitais, se quiserem funcionar como hospitais, terem um núcleo de segurança do paciente dentro do hospital, ou seja, profissionais que cuidem da segurança do paciente, da entrada
até todos os procedimentos à saída desse paciente dentro do hospital. O Ministério da Saúde também está colocando em consulta pública 6 normas que devem ser observadas nos hospitais e que orientam sobre a higiene das mãos, os procedimentos de segurança em cirurgia, como conferir se as compressas usadas na operação foram retiradas, os cuidados com a posição do paciente no leito para evitar feridas na pele, as chamadas úlceras por pressão, a identificação do paciente, a prevenção de quedas e o uso de medicamentos. Os hospitais vão ter 4 meses para criar os núcleos de segurança do paciente. Os centros de saúde que não cumprirem a norma podem ter a autorização de funcionamento cancelada. Os núcleos vão aplicar e fiscalizar regras sanitárias e padrões de atendimento para evitar falhas de assistência. Esse núcleo funciona com um conjunto de profissionais que organizam, pega os 6 protocolos nacionais e transforma em regras a serem cumpridas dentro do hospital. Coloca profissionais que durante todo o dia visitem os locais do hospital, vê se as regras estão sendo cumpridas ou não. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. I'm back.